Hoje, no nosso quadro sobre dermatologia, eu vou falar sobre um problema que acomete algumas pessoas, eu acho que principalmente aos homens, que é a calvície. Mas eu vou deixar quem sabe falar sobre o assunto, a especialista em dermatologia, a doutora Cássia Michelin. Seja bem-vinda novamente, doutora. Muito obrigada. Vamos começar entendendo o que é a calvície. A calvície é a perda progressiva e generalizada dos cabelos. Isso acomete tanto homens como mulheres, mas assim, principalmente homens, como Por você estava falando. Por que, doutora, principalmente? O fator hormonal é o principal. Os homens são muito mais acometidos porque o hormônio masculino, a testosterona, é uma das principais causadoras da calvície. E o que acontece é que existem múltiplas outras causas, como disfunção hormonal de tireoide, disfunção hormonal da menopausa, da gravidez, principalmente do puerpério. A mulher que tem neném, logo que ela tem neném, ela tem uma variação hormonal muito grande, uma queda brusca de hormônio feminino. E o hormônio masculino prevalece. Então, ela tem uma queda acentuada de cabelo por conta desses hormônios, que só se normaliza quando esses hormônios também voltam a se normalizar na corrente sanguínea. Então, mas é possível tratar a calvície? Desde que você descubra a causa. Como existem N causas de calvície, como eu disse, problema de tireoide, estresse. O estresse é um fator importante porque o estresse causa uma variação hormonal importante na pessoa. Ele eleva níveis de cortisol. O cortisol também ele age como a testosterona no folículo capilar. Ele impede a absorção de nutrientes pelo folículo capilar. Então, o folículo se enfraquece e caindo. O folículo morre e daí ele cai. Né? Então, déficit nutricional também, alimentação deficiente e muitos medicamentos mesmo, até medicamentos anti-hipertensivos, antibióticos, laxantes, diuréticos. Tem medicações usadas para problemas de coração que causam queda de cabelo, né? Então, é um vasto leque de medicamentos que causa queda de cabelo, como hipotireoidismo, hipertireoidismo, a síndrome de PTH, que é produção, produção excessiva de cálcio, né? Deixa eu ver o que mais. Mas, principalmente, esses que eu te falei. E falta de proteína, que provém de uma alimentação deficiente. E uma vez descoberta a causa, como se dá o tratamento para a calvície? Causa hormonal, você precisa estar estabilizando essas variações hormonais. A gente usa principalmente a finasterida, via oral, que é o medicamento mais antigo que a gente tem para tratamento de calvície, e para calvície masculina, e ainda é o de primeira escolha. Né? O que acontece é que a finasterida tem alguns efeitos colaterais, um deles é a impotência masculina, então muitos homens não utilizam porque tem esse efeito colateral. Mas existem muitos homens que não têm nenhum efeito colateral também com a finasterida. E se a causa é alguma doença orgânica, a gente tem que tratar essa patologia, essa doença, para estabilizar essa queda de cabelo. Depois a gente entra num segundo tempo com um tratamento para estar repondo aquele cabelo que o paciente perdeu. Né? Aí as medicações são à base de vitamina B12, a gente usa até extrato de milho em ortomolecular, a gente faz aplicações, carboxiterapia, fototerapia, aplicação de ácido retinóico, aplicação de finasterida no couro cabeludo, né? Que é a mesoterapia, que a gente chama hoje de intradermoterapia no couro cabeludo. Tem um efeito muito interessante, porque você está aplicando o substrato para o folículo capilar diretamente no local, então você não tem toda aquela coisa de você ingerir, ser absorvido pelo estômago, tem um efeito de metabolização que passa pelo fígado, então você perde muito produto aí. Quando você injeta direto o produto no folículo, no couro cabeludo, você tem um resultado muito bom. Você tem realmente um crescimento bom de cabelo. Agora, se a causa é hormonal, você não vai ter. Aí você, como nos homens. Nos homens não adianta você fazer aplicação, porque ele não vai ter cabelo. Aqueles homens que têm a característica genética de que o pai é careca, o avô é careca, então ele vai acabar ficando careca uma hora.
Porque a gente pode retardar isso, mas o interessante é que você comece o tratamento antes que ele comece a desenvolver a calvície. Ou seja, se já tem histórico na família, já é hora de intervir. Já é hora de intervir. Ele tem que intervir a partir de 35 anos, ele tem que intervir. E é possível evitar a calvície? Foi como eu falei, a calvície, é possível você retardar a calvície. Tá. E se a causa é uma doença de base, se é um problema de tireoide, aí você evita a calvície. Uhum. Aí sim. Agora, se é hormonal, que é a calvície, que é a alopecia androgenética, que a gente chama, aí não tem como. Entendi. Aí é muito difícil. Doutora, mais uma vez, obrigada pela sua participação, por explicar mais sobre esse tema, que hoje eu acho que estava interessando até mais aos homens, aos homens. Quando a gente fala de dermatologia, normalmente as mulheres se sentem beneficiadas, mas nesse caso você levou muita informação aos homens que nos assistem também. Muito obrigada. Nada. Programa Vida e Saúde na TV. Informação com responsabilidade para você.